Olá galera, aqui é a Bia e eu estou de volta para mais um vídeo pro canal. Gente, o vídeo de hoje é um vídeo muito legal que eu tenho certeza que vocês vão curtir demais. Porque hoje é o dia, gente. Hoje é o dia que eu vou arrumar uma crush pro Vini. Não sei se de fato eu vou arrumar, mas eu vou começar, né, a mexer os pauzinhos ali pra gente conseguir arrumar uma crush pra ele. E cara, eu tô muito ansiosa, muito feliz. Porque assim, eu e o João, a gente vive grudado, sempre tá junto. E o Vini, ele sempre tá com a gente, né? E a gente até brinca que ele é o nosso filho e tudo mais. Então, cara, ele precisa de alguém, né? Entendeu? Porque ele fica muito sozinho, tadinho. E eu fico com dó, porque ele realmente sempre fica de vela, cara. Coitado do Vini, ele real sempre fica de vela. Pois eu posso até gravar um vídeo deixando o Vini de vela por 24 horas, né? É claro, porque a gente tem que dar uma zoada. Mas, no vídeo de hoje, eu quero arrumar uma crush pra ele. Então, eu vou primeiro avisar ele, né? E tudo mais. E comentar, cara, que eu quero arrumar uma crush pra ele, tipo. Porque já passou da hora, entendeu? Ele tá muito encalhado, velho. Tá complicado. Mas então, antes de qualquer coisa, não deixem de se inscrever aqui no canal. Deixar muito like nesse vídeo. Ativar o sininho pra vocês não perder nenhuma notificação. E claro, me seguir lá no Instagram, @beatriz. Então é isso, meu povo. Estou entrando aqui no quarto. Tá tudo arrumadinho hoje. A moça acabou de vir. Ela limpou tudo. Já, inclusive, foi embora. Agora eu estou descendo porque eu vou contar pra ele a novidade. E aí, meu povo? João Caetaninho dormindo. E Vini, na boa, né? Vini, tem uma coisa pra te contar. Vini, tem uma coisa pra te contar. É hoje, Vini. É hoje, cara. Como assim é hoje? Meu filho, é hoje. É hoje que eu vou arrumar uma namorada pra você. Eu vou arrumar um crush pro nosso filho e ele tá dormindo. Eu não tô acreditando. Tá cansado, é o nenenzinho, né? O nenenzinho do Instagram, é o nenenzinho do YouTube. Como é que é o plano de arrumar uma crush? Então, eu tô querendo arrumar uma crush pra você, porque assim, Vini, você sempre fica sozinho, você é solitário. É, você é solitário. Não, você é solitário, né? Tipo assim, não tem uma. Não tem uma crush, entendeu? Cadê? Não tem ninguém, né, aqui. Poxa, meu. É que assim, né? Não dá pra eu pegar a foto ali, porque. Imagina eu pegar a foto da Vitória, não ia dar muito certo, né? Mas assim, pensem que tem uma crush aqui do lado. Imagina como seria legal, Vini, você ter alguém. Mas eu preciso de uma Vini mulher, né? Que se encaixe com que você. Se encaixe com você. Seja... Que seja o Vini. O Vini top zero. Vini mulher. Então é isso, Vini. Venha pra cá. Primeiro eu vou pegar uma água. Não, Vini, a gente vai procurar a sua crush. Mas eu preciso contar pra você que a gente não vai assim, ó, arrumar uma crush. Primeiro a gente tem que, né, começar a mexer os pauzinhos. E mexer os pauzinhos, o que que a gente pode fazer? Porque aqui nos Estados Unidos é muito grande. Aqui na geladeira, então a gente vai procurar uma crush aqui na geladeira pro Vini. Então, aqui nos Estados Unidos é tudo muito grande, é tudo muito longe. É. Então não tem como do nada a gente achar uma pessoa assim pra você. Então o que que eu pensei? Aqui tem Tinder? Tem. Tem Tinder. Sabe que os meninos já fizeram um vídeo desse comigo. Fizeram um vídeo desse com você? Eles criaram um Tinder, a gente tirou as fotos com os cachorros, com os tênis. Então você tem esse... Tem esse mesmo Tinder ainda. Mentira! Mas vamos tirar uma foto nova. Não, mas peraí, não trouxe. Eu vim aqui, galera, pra passar 7 dias. Eles não, me sequestraram. Eu não tenho uma roupa pra tirar foto. Ô, louco, tira com essa roupa aí, ó. Tá super top, ó. Antissocial, social club. As pessoas já vão saber que você é antissocial. É, então. Entendeu? Menos isso, tipo, né? Já tá ótimo, né? Vai que a gatinha gosta de um antissocial. tô zoando. Mas é isso, galera. É, vamos dar uma olhadinha. Quer dar uma olhada? Vamos dar uma olhadinha aqui nesse. Vamos baixar ele aqui agora, né? Ferrou, não tinha mais o Tinder. Uma pausa para tomar água, porque o calor, hein? O lugarzinho que é quente. Aí baixou já. Aí já tá na minha conta, os caras. Já tá na tua conta? Peraí, mas o que tá acontecendo aqui? Ai, esse Vini, ele é muito safadinho. Nossa, mas ele olha tem aqui. Uau! Miami tá bem, né? Miami tá bem, acho que... Nossa, Miami! Então vamos lá, peraí, deixa eu pegar. A gente tirou. Nossa, Vini! Não, mas a gente tirou na zoeira, né? Não, mas ficou bonitão, Vini. Não, mas é todas na zoeira, ó. Por exemplo, essa daqui. Nossa, é bem zoeira mesmo. Essa daqui, beleza. Uhum, essa daí ficou legal. Essa daqui é nossa, o Eagle aqui do lado. Que é o Eagle aqui do lado. Jesus! Essa daqui sou eu normal, essa daqui sou eu. Ó, nossa, o Vini tá aqui. Cara, se achando. Então tá, então como que é que a gente usa esse tal desse Meu, Tinder? Eu também não sabia direito, não. Ah, você não sabia, Fini? Não, não se faz de bobo, não, tá? Verdade, não se faz verdade, de bobo, eu que Tinder, eu tenho certeza que você já usou Tinder não, aqui. Não usei, você não usou? Não usei, porque não tem brasileira no Tinder, né? Ué, mas e daí? Você não pode... Você fala inglês, não fala? Falo, mas eu não gosto de caramba, gringo, ó, né? Bonita. Eu já vou começar até a gravar a tela aqui, então, pra gente sentar, conseguir né? dar uma olhada. Os caras sentaram na mesa pra resolver o problema não, do cara. Não, a gente... É, a gente coloca na mesa agora, porque agora é a reunião.
reunião, a gente achar uma crush. Mas peraí, você só vai selecionar então. Eu vou selecionar. E daí você vai começar a conversar. Não, tipo, vamos ver aí, no caso, vou tentar falar com elas. Com essas fotos aí, não sei, não. Ó, não, mas alguém vai querer, né, Vini? Né? Alguém vai querer. Enfim, olha só. Nossa, eu voltei. Caralho, nossa. Não, gostou? Não, essa não, né, velho? Ah, tá. Então vamos passando. Vai passando aí. Vamos passar. Ó, essa é gata, hein? Então vamos dar um coração. Caralho, mas você deu um super like. Sendo super like. Como que é o super like? Sei lá, deve ser alguma coisa diferente. A gente pode falar hello. Hello, beautiful girl. Hello, beautiful girl. Precisa pagar, tem que pagar. Tem que pagar o Tinder. Ah, complica, conhecer hein? As pessoas é de graça. Ixi. E mandou o super like. Mandou o super like. Será que mandou o que eu falei pra ela? Eu acho que a mensagem oh, que tá, mandou. Nossa, mas aí é do vídeo. Então vamos lá. Olha essa daqui que gata. A gente não pode falar com ninguém? No caso, a gente não tem pode conversar. Tem que esperar dar o match aí, ah, né? Tem que esperar dar o match, entendi. Então eu acho que você pode dar o match nas meninas que você acha bonita, né? Não, vai selecionando aí. Vai selecionando? Você que vai guiando aí. Nossa, esse aqui? Nossa, mas essa aqui é só bunda, né? É só bunda, né? Ó, ó, aquela era bonita. Gente. É a mesma. Ó, bonita. Eu só tô essa. Selecionando outras fotos, ó. Se a gente quiser ver as outras fotos, tá. Só clicar. Ó, diferente. Olha, elas têm o perfil verificado. Seu perfil verificado, elas são tinderzeira mesmo, hein? Sim. Caraca, meu, elas devem realmente utilizar o Tinder. O perfil verificado, será que não é o Tinder pago? Não, acho que não. Não é o Tinder pago? Não, acho que não. Ah, é entendi. Tipo a verificação que a pessoa existe mesmo. Ah, tá. Entendi. É tipo o Instagram, né? É. Gente, o Tinder aqui eu acho que é realmente. Tem que ser usado porque é difícil, né? Difícil você encontrar as pessoas. Do nada, é chato. Do nada, cara. Mas, ó, tô procurando aqui alguém. Por enquanto. Ó, nossa. Na hora que eu acho uma bonita, eu. Na hora que eu acho uma bonita, deu... eu dei like? Não dei like. Se você joga pra cá, você joga ela fora. Se você joga pra cá, você dá o like? Então eu tô dando like em todo mundo. Não, você tá jogando pra cá. Pra cá é fora, o xizinho ali. Ah, tá. Não, mas eu tava fazendo pra cá. Algumas vezes? Ah, então quase você deu todos. Uns likes aí. Nossa, eu dei like em todo mundo, então. Meu Deus do céu. Então, beleza. Ó, essa daqui parece um cor bonito. Ó, gente. Ó, essa daqui, toda fitness ela. Interessante. Nossa. Esse vídeo, né, velho? Interessante. Não tinha parado, né? Pra abrir no Tinder aqui em claro. Miami. Ó, meu, tem umas meninas bonitas. Não, porque em Orlando não dava. Eu juro por Deus. Você assistiu o vídeo dos meninos, você foi foda, velho. Juro? Eu juro por Deus, velho. Olha que menina bonita. Complicado. Gente, então, porque assim, eu fico com dó, sabe? O Vini, ele fica o dia inteiro com a gente. E eles e são grudadinhos. Mas, ó, você tem que parar. Tem que parar pra analisar que eu sou tipo terapeuta dos casais aqui. Porque aí eu tenho vocês de casal. É, aí tem Rafa e Igor. É verdade. Aí tem Gina e Ox. Aí tem Snegor e Karine. Meu Deus. É só casal que eu convido. É só casal. E ele é o filho de todo mundo. É, né? Todo mundo é meus pais, assim. Mas então, por isso, nesse vídeo que a gente tem que achar uma crush pro Vini, cara. Imagina, a gente consegue marcar um encontro. Meu, eu quero muito. Juro, eu quero muito. Mas primeiro, o que que a gente... Olha essa Diana. Olha essa Diana. Menina. E ela é perfil verificado. Nossa, salva ela. Dá um like. Dá pra gente falar com a Diana? Nossa, Diana. Aceita nós você, aí, né? Aceita nós aí. Mas enfim, ó. Então, o que que a gente vai fazer? Primeiro, a gente vai começar a dar o like, mexer os pauzinhos. E daí, depois, a gente vai começar a conversar com alguém. Entendeu? Tá, e daí eu vou gravando e vou vlogando tudo pra vocês. Que eu quero realmente chegar no ponto de que você vai encontrar a pessoa. Imagina, não, é sério. E daí você vai se encontrar com a pessoa e eu vou atrás. Nossa filmando. Senhora. Não, peraí. Ih, meu Deus. Ué, Vini, não é, gente? Eu acho que tem que ser assim. Ó, ele tá tenso. Tô mas tenso, é isso. Tô na hora que você tenso, for tenso, se encontrar com a menina, eu vou gravar tudo. Eu vou gravar tudo. Nossa, eu vou gravar, você vai ter que tentar gravar um pouquinho também, meio de baixo do celular. Enfim, eu não sei. A gente vai não, gravar. Então a gente tudo. Tem que sair dando like todo mundo aí, velho. Ih, acabou meus likes. Ai, que beleza, viu? Prometo. Make your likes. Nossa. Olá, mas porque, meu, é muito caro. $59 falando, pra 6 meses. $79 pra 12 meses. E para um ano, R$19,99. Caralho, caro esse Tinder, né? É, pausado. É, mas você precisa, né? Eu tipo não assim. Você precisa. Porque você tá triste. Até porque a gente gosta mais as Vinícius, brasileiras, né? 18 anos. Já tá. Olha só. Tem 19 agora. Tem 19, então vamos mudar, né? Então, onde que a gente pode mudar? Eu não tenho a menor settings, ideia. Vamos ver. Ó. Os caras que fizeram tudo, eu nem mexi no celular. Ah, você não mexeu. Não, o entendi. Igor sentou do meu lado e fez tudo. Age preference, 18 anos, tá bom. Certo, né? Tá certo, né? Mais ou menos a tua
idade. Então, eu só não tô sabendo onde que a gente muda a idade, sabe? Seria bom a gente mudar a idade, porque assim, quanto mais velho, mais você, as pessoas vão ver que você é experiente, é, não é novinho, né? Então, isso seria importante, a gente colocar 19 anos. E como é que será que muda? Ó, vamos mudar essa foto também. Vamos colocar essa foto aqui, ó. Vamos dar uma mudada, né? Boa. Nesse Tinder aqui. Ó, mudei a foto. Pronto. Ué? Aê, ó. Agora o pai tá online. Mas onde que a gente deixa a foto mais... Ó, tinha que... Ó, na hora que o povo vê, vai falar, nossa, Vinizão. E depois a galera vai olhar aquela foto com eles, vão falar, meu pai amado. Aquela meu foto Deus do céu, o que que tá acontecendo? O que tá acontecendo com esse menino louco? Gente, não, mas eu vou mostrar pra vocês o Tinder do Vini. Tá passando aqui pra vocês verem um pouquinho. Deixa um espaço aqui pra gente conseguir ver realmente ver o aí, seu Tinder. Aí. Não, a gente tem que analisar, Vini. Olha só, essa foto, o que você tá fazendo? Tá pegando no colar, seu gostosão, é, pá. É boatezinho. É boate, né? Tá tranquilo. É, tá estilo, tipo assim, gostosão. Tá lá, eu sou o cara da parada. Tá entendendo? A camisinha meio apertada. É, meio apertada. Aqui. É porque eu tava mais gordo ali. Não, mas é... Parece que tava fora de academia mesmo. Mas enfim, vamos passar pra porque a blusa era mais apertadinha e eu tava mais gordo. Ah, né? Entendi. Só que entendi. Aí a gente dá aquela lógico, né, gente? Quem que não... Não, né? Tem que ter, tem que ter. Parece eu fazendo foto, todo mundo falando. É? Pode soltar o ar agora? Não, gente. Não pode soltar o ar. Mas olha só, agora tem a foto com os cachorros. Essa teoria dos meninos, essa teoria dos meninos é boa. Porque, tipo assim, ela... Porque cachorro atrai mulher, não é? Atrai. Atrai. E sabe o que a gente pode fazer também, às vezes, um dia? É porque a gente não tem cachorro. Mas se a gente tivesse um cachorro, você sair num parque com um cachorro. É. E ver quantas meninas darem em cima de você. Nenhuma vai isso dar em cima. Seria incrível, galera. Mas eu acho que nenhuma também daria. Porque aqui, gente, a galera é muito fechada. Não existe essas paradas. É muito diferente do Brasil, né? Ó, daí tem uma foto bem maravilhosa, né? O Vini com vários... Não, mas aí a gente tá colocando tipo, os tênis tá que tem. Tá colocando os tênis que tem pra mostrar que você tem dinheiro, né? É. Essa foi a ideia mesmo. Entendi. Pra falar assim, ó, eu tenho grana. Ó, ele colocou o anel dele da Versace. Ele colocou a pulseira da Louis Vuitton. É da Versace? Da Louis Vuitton. Da Louis Vuitton. Porque ele é muito chique. Colocou todos os tênis caros dele. Essa ideia foi do Neox. Puta ideia. É. E a gente executou. É, então, não sei, né? Eu poderia ter colocado a mini moto, acho que ia ficar mais legal. Imagina. Ia ficar mais incrível, porque as meninas iam achar engraçado. Falar, eu quero dar uma voltinha na mini moto. Não, as pessoas... Aí agora é um pouquinho do Vini, né? Tipo assim, pra pessoa entender realmente saber quem que é ele. O que ele faz da vida. O que ele faz da vida? O que que ele faz da vida? Será que ele existe mesmo? Sim, gente, ele existe. E ele é o quê? Nossa, agora que eu vi, eu sou verificado no Tinder. Ah, é porque eu acho que a verificação do Tinder é o seguinte. Eu lembro agora. A gente você cria é conta. Babado, não, hein? Mas eu vou te contar, não é isso. Não. A gente cria conta, aí depois que você cria conta, tem muito fake nessa porra. Aí depois você precisa mandar uma foto que é você mesmo. Aí eles falam, não, então beleza, entendi. Esse ser humano não é fake. Ah, tá. Entendeu? Entendi. Ah, o Vini é verificado, então quer dizer que ele tá sempre online ali no Tinder. Olha então, lá, se nada você de... é daqui dos Estados Unidos e quer conhecer o Vini, pode entrar. Especificamente Miami, mas. Especificamente Miami, você pode entrar assim no Tinder para conhecer o Vini. Ó, porque tem gente que comenta nos meus vídeos que quer te conhecer, tá? Ah, várias lógico. Meninas, e são bonitas ainda. É. Juro, são bonitas. Não, no velho. Brasil o pai tá bem. São bonitas, meu, de verdade. Teve uma lá que, inclusive, eu olhei e falei, cara, acho que a menina é bonita, menina tá com tudo mesmo. Mas, enfim, ó, essa foto, então, ele tá com a social club de sempre. Adoro, né? Adoro, né? A marca dele, é oficial. Enfim, e daí ele tá ali com a câmera, né, pra mostrar que a vida dele é isso. É isso. A vida dele é tirar foto, fazer vídeo, na verdade, mais vídeo, porque foto, né, Vini? É, foto meio... Mas a gente tira várias ali, algumas. É. Mas fica boa. Não, fica boa. Ô, louco, o Vini é top. É. Mas é que ele não gosta muito da foto. Mas enfim, este é o Vini. A pessoa já consegue entender quem é ele. Aí essa daqui foi a teoria do Eagle. Eu não consegui entender nada. É, vamos eu sei. Você tá numa balada com uma menina. É. Com uma menina que tem o cabelo bem... É bem podre o cabelo da menina, né? Meu Deus, era uma cara, peruca. Olha, não, eu sei, mas é uma peruca bem horrível. Não, né? Era muito ruim. Olha isso, mano. Eu juro que a primeira vez que eu bati o olho, eu achei que era jellyfish. Como que é o nome disso? Água viva. Água viva. Nossa, eu tô muito gringa. Eu sei que é jellyfish. E não sei em português, enfim, mas parece uma água viva de longe. É. Parece muito uma água viva. Parece mesmo. Parece esse que filtro, tá, parece que você tá tipo assim. Essa brisa do Igor foi errada. Foi um pouco errada. Parece que ele tá na frente de um aquário e tem uma água viva assim. É mesmo. Juro, na hora que eu vi, eu falei: que você tá tirando foto com uma água viva? Enfim, não era uma água viva, era o cabelo de uma moça. Era pra ser uma moça aí, velho. Entendi, mas aí seria bom colocar alguém com cabelo hidratado igual o meu, né? Tipo assim, né? Só fazer assim, ó. Mas é que não tinha, né? Não tinha ninguém, né? Não tinha uma ser humana, minha mulher.
Enfim, e agora temos a última. Nossa, você tava mais gordinha aqui também. Tava, né? Igual a minha cara, como tava inchadinha. Nossa, cara, realmente acho que você tem que mudar agora. Porque assim, se vai chegar lá, a pessoa vai que a pessoa gosta mais cheinha, deixa chegar lá você todo magro. Nossa! Aí o que eu posso fazer, né, galera? Emagreci, velho. Desculpa aí, galera. Eu tô fazendo dieta. Tô fazendo dieta, não tá fazendo nada. Dieta de comer, só não come a lua, né? É. E come tudo. Mas enfim, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado. Será que alguém vídeo. Vai me responder? Eu espero que alguém responda o Vini. Ó, e por enquanto não temos nenhuma resposta. Mas a gente deu também... like. A gente deu like. Acabou a tela aqui? Não, eu parei. Ah, tá. A gente deu like. E além dos likes, eu também falei com uma menina. Caso tenha alguma menina também que queira sair com o Vini, e eu vou vlogar aqui, porque assim, vai ser com o Vini e vai ser comigo, porque eu vou estar atrás filmando. Aqui, né? Eu sou a mãe, né, gente? Por favor. Então, se você quer conhecer a gente, pode deixar aqui nos comentários falando que você quer ser a crush do Vini. Nossa, vai ter muito comentário. Vai ter. Certeza. Mas enfim, vai ser muito legal. Provavelmente a gente vai encontrar alguém. Se a gente não encontrar alguém no Tinder, a gente vai encontrar alguém na rua. Eu vou fazer... Vai dar existência dela. Eu vou dar existência, vou dar a vida. Meu, de verdade, eu vou fazer isso pra ser vergonha. Ah. Se algum dia, tipo assim, chegar uma menina e falar assim, filma, amiga, gostou de você. Eu mal sei falar inglês, mas eu vou procurar no translator como que fala. E é isso, vou falar. Você vai passar vergonha. Mas então é isso, meu povo. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deixem de se inscrever aqui no canal. Deixar muito like, ativar o sininho pra vocês não perderem nenhuma notificação. E claro, me seguem lá no Instagram, @Beatriz e @Viniassis. E é isso. Não, você viu que combina? @Beatriz e @Viniassis. É verdade. @João Caetano, nenenzinha de Instagram que tá dormindo. Mas é isso, povo. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau. Ô, Vini, mas é sério. Você tem que realmente achar alguém. Não, mas a gente vai achar um dia, né? Não é possível. Não, um dia não. Não é possível que minha hora nunca vai chegar. É. Minha hora vai chegar um dia.